Olá, seja bem-vindo ao programa Saúde sobre a Mesa. O meu nome é Ruth Pazan e hoje eu vou ensinar para vocês a receita de uma sobremesa refrescante de abacaxi. Essa sobremesa é muito prática, muito fácil e deliciosa para se fazer o dia que você quiser impressionar alguém. Então vamos aos ingredientes? Então vamos à nossa receita. Nós vamos iniciar preparando um creme. Então eu vou colocar aqui no liquidificador as mangas, cuidadosamente para não cair. O maracujá. E um raminho de hortelã. Eu vou tirar as folhinhas. E o hortelã vai dar um gostinho muito especial a essa sobremesa. Agora nós vamos bater até obter um creme. Nós temos um creme bem bonito, amarelinho, com os pedacinhos da semente do maracujá. Então agora nós vamos montar a receita. Nós vamos colocar o abacaxi picadinho em uma tigela. E nós vamos acrescentar esse creme. Se o abacaxi não for tão grande, talvez você não precise colocar todo o creme na receita. Essa é a consistência que nós queremos. Ok. E agora nós podemos enfeitar com um raminho de hortelã. E nós vamos levar à geladeira por cerca de 30 minutos para ela ficar bem fresquinha e bem gostosa na hora de comer. Muito bem, a nossa receita está pronta, está geladinha e agora nós vamos provar. Muito gostosa, é um saborzinho especial que a hortelã deixa, como eu falei, e você tem esses os pedacinhos da semente de maracujá, que também dão uma cor muito bonita, né? Se você quiser experimentar fazer com outra fruta, algumas pessoas são sensíveis ao abacaxi, você pode usar frutas ácidas ou semiácidas, que elas ficam mais gostosas, como pêssego, maçã, carambola, também fica muito especial. Muito obrigada por ter nos acompanhado. Este é o programa Saúde sobre a Mesa. Espero que você desfrute dessa receita com sua família. Que Deus lhe abençoe. Até a próxima. Música.